amigos! Pimpão, no programa de hoje, Pimpão Repórter. No programa de hoje, Pimpão Repórter, nós vamos salientar o trabalho da ASA que está fazendo aqui na cidade de Catanduva. Duas vezes por mês, uma vez a cada 15 dias, a ASA aqui na Praça da República, ela faz feirinha de animais para ser doado. Então nós vamos mostrar os animais e vamos falar alguma coisa da ASA de Catanduva, Associação Protetora dos Animais. E como eu estou falando, nós estamos aqui, ó, na Praça da República. Estamos na Praça da República. E aqui atrás tem uma banquinha que é o escritório da ASA aqui na Praça da República, quando eles fazem a feirinha de animais. Agora eu vou mostrar para vocês alguns animais que estão para doação. Me acompanhem. Aqui nós temos um cachorrinho que ele está dormindo. Está vendo? Olha. Que cachorrinho que é? Vira lá. Não é Pintia, né? Não, vira latinha. Olha lá, temos esse cachorrinho que está sendo doado. Ele está dormindo, né? Está dormindo. Aqui, ó. Também temos um outro aqui embaixo, que é... Esse aqui é cachorrinho. Todos eles são machos. Ah, sim. Esse é outro cachorrinho que está aqui, ó. Meio assustadinho, né? E está sendo para doação. Olha que engraçado. Ai, eu preciso de uma família. Eu preciso. Está sendo doado também esse cachorrinho aqui. E ali embaixo também tem outro cachorrinho. Ó, tá usando gravatinha, né? Olha lá, muito lindinho o cachorrinho que está sendo doado. Olha, todos nós amamos o cachorrinho, né? Olha, esse aqui já tá acordado, né? Esse cachorrinho lindo aqui que está sendo doado aqui pela ASA. São três cachorrinhos e tem esse cachorro também. É cachorro esse? Amora. É cachorro? Fêmea castrada. Esse daqui é uma cachorra, né? Tá castrada. Ela já foi castrada, já. E já tá sendo bem cuidada. É uma cachorra linda, uma cachorrinha linda que para ser doado. Esta cachorrinha linda que está aqui. Chama Amora. Amora. Chama Amora. Dócil. Hã? Dócil, bem dócil. Ela é dócil, do jeito que a moça está falando, né? É uma cachorrinha bem mansinha, né? Vem cá, Amora. Gosta vem, de vem, Amora. Amora, vem, dá um abracinho, mamãe. Dá, né? Dá um abracinho. Olha lá, gosta de brincadeiras, né? É uma cachorrinha bem amorosinha, né? Aí estou falando onde ela está. Onde que ela está? Ela está no Ligeirinhos, que é um lar voluntário, sim, um lar provisório, que é uma forma que as pessoas têm de ajudar os cachorros, emprestar a casa, sim, até o cachorro ser doado. Entendi. É, não há compromissos, entendeu? Assim, a pessoa simplesmente empresta a casa, uma garagem, um pedacinho de quintal. O pessoal vai, pega o cachorro, traz na feira. Sim. E conseguiu doar? Volta para casa. Para essa casa voluntária. Se a pessoa precisar, tem quem vai lá e recolhe fezes, urina. Eu entendi, faz a limpeza, se, né? Se a pessoa quiser. Certo. A alimentação também não fica por conta da pessoa. Sim, a ASA já faz tudo isso, né? Isso, então é uma forma de ajudar, emprestar a casa. Isso com uma certa urgência. Está sendo muito necessário. Sim, enquanto, seria maravilhoso. Enquanto não conseguir aquele terreno lá que estamos tentando, né? Naquele terreno lá. Não é abrigo, é um lar voluntário. Sim. Até pelo cachorro ser doado.
Então aqui está a cachorrinha, olha, vocês estão vendo que ela é muito, muito mansinha, né? Muito mansinha, olha lá. Precisa ser doado. Agora nós vamos falar o telefone da Asa. Se você tiver interessado em, em adotar um cachorrinho, né? Se você tiver interessado, o telefone da Asa está aqui. Aqui está o telefone da Asa. Olha, 8807-9168. Telefone da Asa, 8807-9168. É o telefone da Asa aqui de Catanduva. E a Asa está vendendo calendários que são esse daqui, ó. Esse aqui é de mês de janeiro, fevereiros, né? Fevereiros, olha, márcios, né? Tá aqui, né? Quanto que custa o calendário? R$5. O calendário aqui, ó, da Asa. Você compra o calendário e você ajuda a Asa. Aqui, né? Ó, o calendário. E atrás? Castração. O quê? Fala da castração. Que vocês fazem castração? A Asa, não vai eu. Vai falar. O que, que a Asa faz? Não, eu só ajudo, eu não faço certo. Parte da Asa, né? Mas eu sei que se fizer agendamento, alguém tem um cachorro que quer, precisa de castração. Sim. O que, que acontece? Liga para a Asa e agenda uma castração. Até 10 quilos, R$50. Acima disso, R$80. Acima de 20 quilos, R$100. E aí, se a pessoa precisar de castração, ela tem que telefonar. Faz um agendamento. Faz um agendamento naquele número lá que nós já tínhamos mostrado, né? Isso. Naquele número que tá aqui, ó. 8807-9168. E a Asa também tem um site, né? Que é esse site aqui. Ah lá, o site da Asa, né? asacatanduva.org.br. Esse site é de vocês. É. Aqui, ó, asacatanduva.org.br. Pronto. Este é o trabalho da Asa Catanduva. E vende roupinhas também? Vende. Tá, eles também estão vendendo roupinhas para os cachorrinhos, né? Olha aqui as roupinhas que estão sendo vendidas aqui na Asa, né? Se você quiser comprar uma roupinha para o cachorrinho, olha, essa aqui é da seleção brasileira, né? Olha, tem algumas roupinhas para vender. Olha esse aqui, ó. Esse aqui é uma roupinha, né? Para cachorrinho, que está aqui. Tem algumas roupinhas para fazer, que está aqui. Isso aqui o que, que é? Uma roupinha para cachorro pequeno. Ah, isso aqui é uma roupinha para cachorro pequeno. Olha, uma roupinha para cachorro pequeno, que eu vi aqui, ó. Tem duas roupinhas para cachorro pequeno que está aqui, ó. Duas roupinhas. E aquilo ali... Tem também? O que, que é isso? Isso é um remédio para garrafa. E vocês vendem? Não, foi doado, né? Pra gente. Ah, certo. Ah, entendi. Vocês foi doado, né? Isso tá bem. E tem mais roupas aqui, ó. Aqui, ó. Tem mais roupas aqui, ó. Para vocês, se você quer comprar roupinhas para... E olha, vou dar um recado para os políticos. Sim. Vocês podem ajudar, podem ajudar. Só destinar uma pequena verba para castração, entendeu? Um veículo para locomoção, né? Desses cães. E, quem sabe, um projeto de lei que estipule uma multa para quem maltratar ou abandonar um cachorro.
Porque prisão a gente sabe que não existe, né, em número adequado. Então, quem sabe uma multa? Eu tenho certeza que se houvesse isso, muitos pensariam umas 3 vezes para maltratar alguém, algum animal, entendeu? Então, dou as soluções para ajudar os cães. Uma pequena verba e um projeto de lei. Com multa. Só isso. É um sonho. E lá já está funcionando lá, Graça? Lá na sede? Tá funcionando. Tá funcionando. Essa aqui é a Graça, ela é a líder aqui do ASA e está sempre trabalhando a favor dos animais. Então, fica aqui Pimpão Repórter, mostrando o trabalho da ASA e os animais que estão para doar. Até o próximo programa. Pimpão Repórter, sempre mostrando a verdade para o cidadão. Pimpão Repórter!